Será que consigo logar sem ter que... Gosto de apitar o celular, buscar iPhone. Com você. Reproduzindo o som. Mano, que ódio, velho. Porra. 4-0 Palmeiras? Não é possível, mano. Caralho, tudo dando errado também, mano. Mano, que porra é essa, Galo? Tomar 4-0 Palmeiras, mano. 4-0 Palmeiras, mano. Do nada, velho. Ninguém toma 4-0 numa segunda-feira. Ninguém. Mano, calma, vamos recapitular. O que que eu fiz hoje? Eu desci, né?
Vim pro PC. Fiquei mexendo no PC. E eu não lembro se eu tava com o celular ou não. Já mandei apitar os dois celulares, não apitou ele. Dito isso. Ai, credo, o galo tomou de. Puta que pariu, meu irmão. Achei. Ô, Glória! Steam. Cadê? Confirmações. Steam. Tentar novamente. Iniciar a sessão. Confirmações. Irmão, não é mais fácil você fazer o seguinte. Aí, ó. Porra, pensou, né? Autoriza. Já era. GG. Ah, tem luz na cidade, isso me lembra o carnaval. Guerra todo dia, bem-vindos à capital. Ai, ai, 4x0. Ah, beleza, beleza, pessoal. Tem tempo já que eu não acompanho futebol. Parei de acompanhar, acho que tem 3 anos e meio já. Nem tô muito pá, não. Nem lembro qual foi a última vez que eu assisti um futebol, pra te falar a verdade. Quatro a zero, que porra é essa? Loguei, loguei, loguei.
Quero saber onde você está. Chega mais perto, vai. Quero te ouvir falar. Falar de amor pra quem não sabe amar. Não quero mais saber de nada. Tá muito grande, mano. Deixar e fugir na hora errada. Entenda a melhor saída. Tira você da minha vida. Mas se quer amor, compra livre. Se quer felicidade, vem viver de novo. Mas se quer amor, tava se ótimo. Quer amor. Ah, toma, safado. Toma. Ué, cadê o toma, safado? Cadê o toma, safada? Ah, mano, brinca não. É o Biro? Biro? Opa, mano. Mano, tu tem dinheiro aí, velho? É lógico que eu... Tem quanto de dinheiro aí? 1.200. Depois você me paga, tá fechou. De boa. Tu tá a pé aí? Aham. Pra dar uma varia. Eu tava, na verdade, né? Parece que você chegou pra andar a carona. Boa noite, rapaziada. Fala, chefe. Oi, chefe. Boa, chefe. Rapaziada, eu não senti muita animação nessa... Chefe, precisa atualizar umas coisas aí, filho. Olha lá, não chega assim. Atualiza aí de uma coisa. Então, lembra aquela treta com o motoclube? Pois é, a gente tava farmando aí suave, os caras foram e deram tiro no nosso guincho, falando que a gente não podia farmar até ele se resolver com você. Ô, louco, que isso?
Que marra é essa, mano? E aí, depois disso, a gente tava reunido lá no desmanche, ele foi e deram... A gente acha que foram eles, né? Que a gente viu barulho de moto. Teve tiro lá perto do desmanche, lá na frente. Quando ele saiu, não tinha mais ninguém. Aí ele ligou pro Toduro, falou que sabia que o Toduro tava andando com a gente. E se ele... Valeu, Luiz, obrigado pelo recebo. Ele ia chamar o contexto inteiro dele pra mensagem da gente. Rapaz. Uhum. Beleza, vamos resolver isso aí. O patrão falou alguma coisa, botou a cara, xingou, mandou recado. Mandei recado, eu liguei pra ele e falei um bolão. Porque ele não, era homem. No caso, o nosso patrão. Ah, não, o nosso não foi. Agora nada. Bicho. Será que nosso pano será passado? Será que a gente vai passar despercebido? O que tu acha? Sobre a carga? É. Deu merda, né? Deu merda. Mas assim. Tipo, eu tava pensando em duas opções. Dar uma desculpa, tá ligado? Tipo assim, pô, mano, não foi explicado nada direito, não entendi nada, tava aí desde cedo. Ou mandar real. Tipo assim, mano, acabou que no dia lá a gente se deu uma bagunçada e não consegui resgatar a carga. Quando eu vi, foi tarde demais. Achou bombado, eu vou subir lá e vou pegar as coisas pra fazer mais. Eu acho que ela faz às 10. Fica mais bonito a gente falar que a gente não conseguiu do que a gente falar que a gente não prestamos atenção. Parece que a gente fez pouco caso da parada, tá ligado? Tipo, bater no peito e falar, mano, não conseguimos mesmo, e é isso aí. É. Fala assim, mano, a parada não é nem que a gente não conseguiu completar a missão. A gente não conseguiu iniciar a missão, tá ligado? É. Se a gente tivesse iniciado, a gente conseguiria, pô, certeza. Isso é fato. Mas será que a gente conseguiria mesmo, velho? Fato. Fácil. O seu olhar paralisou o meu coração. Mano, perfeito então, velho. Faz um dia comum no dia do... Por que tu nunca atende o telefone? O número tá ocupado. Por que meu telefone nunca liga essa bomba? Alô? Lá vem. Tudo bom? Cara, tudo bem. Quem tá falando? Eu sou o Enigma, você não lembra de mim? Ah, e aí, Enigma, como é que tá as coisas? Pra mim, tá bem. Pra você, nem tanto. Não tá mesmo. Eu te dei uma missão e você não cumpriu. Eu te dei duas missões e você não cumpriu. A sua hora chegou, seu Levi. Em menos de 30 minutos, a polícia está invadindo o seu desmanche. Defenda-o. Como você puder. Não, peraí. Tem como a gente... Nossa. O jeito não foi muito amigável não, né? Rapaziada, todo mundo me escuta? Rapaziada? Oi. Mano, em menos de 30 minutos a polícia tá invadindo nosso desmanche aqui. Puta que... Mano, todo mundo que tiver carro, veículos, essas paradas aqui, chega aí. Vamos tentar limpar tudo que tem nesse baú aqui de importante, velho. Tá. Casa caiu. Nós não vamos conseguir defender isso aqui nunca. Todo mundo já tá armado? Sim, mas a gente ia fazer mais um. Todo mundo armado com munição, escuta aqui. Todo mundo armado com munição, o que não tiver eu vou tirar do baú aqui. Nós vamos sair tacando em porta-mala de carro e os caralho. Vou pegar mais munição. Eu tô com 1.300 aqui, vou colocar. Deixa as munições aí por enquanto, deixa até todo mundo se armar, depois tira. É, eu vou comprar mais aqui também. Tem 30 minutos, acho que não vai dar tempo não. Vou... Tem 1.300 munições, não precisa comprar mais vem, agora vem não. Vem três comigo aqui buscar outros carros lá pra sair tacando todo o baú. Eu não consigo acessar o baú, mano. Eu vou pegar carro pra ajudar então. Caralho,
Caralho, já era, mano. Os caras já fez isso, já. Tu tem carro aí? Tem lá, tem lá. Tá. Tem algum lugar pra guardar a casa de alguém? Pode? Mano, nós não tem casa, velho. Não, as meninas têm casa, pô. Ô, Babi, você tem casa? A Babi tem eu casa. Eu tenho, eu e a Babi tem também. Mas tem baú lá? Dá? Tem baú. Então vamos guardar lá na casa lá, onde que é? Mais aqui, então. Você tá com o bagulho cheio? Eu sei onde é a casa dela. Eu tô tudo cheio aqui, velho. Eu tô então cheio aqui. Então vamos na casa dela, vamos na casa dela, que a gente guarda, tá ligado? E é, todo mundo, mano. Ah, fechou. Oxi, esses caras vão invadir. Pega aí e manda, mano, que eu não consigo acessar. Pega tudo. Deixa só as muni. Minha mochila tá cheia. Um pouco de muni pra mim. A muni tá aí, pega o resto. Eu consegui pegar as lockpick. Cada vez aí, mano, sem mutu. Mano, organiza isso aí, Toduro. Coloca a galera pra agilizar rápido aí, velho. Tá bom. Bora, eu tô terminando de comer. Eu tô aqui, tô indo lá comprar mais baú, tá? Fechou. Tô esperando o Levi. É pra guardar as armas no carro? Bora, marca aí. Eu vou marcar. Rapaziada, passa pra galera do Toduro aí. Todo mundo mascarado, a nossa galera também. Armado. Tá. Nós vamos deixar essas paradas de valioso pra lá. E vamos... Tá, por enquanto é isso. O baú tá zerado já aqui, nós era meio falidinho, ficou fácil fazer. Você tem diamante ou eu vou precisar tomar chá pra comprar mais? É, pra comprar mais baú? A gente só precisa saber onde é a tal da casa. Tamo passando fazenda aqui, vem descendo. É, lá no Samir, vem descendo Samir. E mais nada então, ou não? Já fala qual que é seu passaporte. 119. Qual dessa aqui que é? Desce, vai, desce. É a grandona, aquela ali, ó. Essa aqui. Isso. Fica aí, eu vou abrir pra tu e tu vai conseguir entrar. Pera aí, vou te coisar lá dentro. Mano, a gente tá ouvindo ela aqui perto desse mancha. Tem ela ali em cima. Tem mais coisa no baú lá pra tirar? Não, mas na mão tem muita coisa, tá? Muita. Puta que pariu. Eu vou entrar ali então. O L tá em cima já. Isso, comprar baú. Como é que eu faço? Eu vou entrar lá pra pegar, aqui, calma aqui. Aí. Perdão. Calma, vou te explicar. Você vai ter, vou ter que comprar aqui, mais um. Pera aí que eu vou comprar, fica aí. Para. Mano, os policiais estão dando tiro no pessoal do Toduro lá na loja do Pet Shop. Papai. Tá dando tiro nele por quê? Não sei, só falaram que estão quebrando. Calma aí, gente. Eu com o baú e deixo vocês entrar, calma aí. Acho que aí não vai caber tudo, não. Então acho que nem vai dar pra entrar mais ali agora. Mano, pega esse estranho aqui, hein? Pega esse estranho. Não consigo mais pegar nada. Nossa, eu tô com 13 mil alumínio, cara. Daqui aí, comprei outro. O Ed tá atirando na gente, mano. Do nada, velho. Mano, é, rapaziada, alguém consegue pegar um refém, mano? Papo de tipo 10 refém. Ele tá tirando a gente aqui na fazenda, não do nada. Caralho, já era. Aqui olha, eu já tinha neighbors, mano. Ah, tá cercado e nós estamos aqui, mano. Não tem ninguém lá. Então, a boa é essa, mano. Nossas coisas não vão cair, a gente vai na fazenda, mano. Vou acompanhar, pô, ó. Acabou? Eu só continha isso? Eu não tenho mais nada. Caralho, olha o time que nós saímos de lá, velho. Mano, segura esse aqui, ó. Pega. Alguém... Você consegue comprar um baú aí, Levi? Onde que compra? É...
Como é que eu vou te explicar? Ô, parece que a polícia matou nossa galera pelo Samir, mano. Gerenciar, sabe? Mano, nós estamos aqui perto, velho. Gerenciar, você vai em imóveis, loja e coloca baú. Aqui, ó, eu não tenho permissão pra gerenciar essa residência aqui, não. Caralho. Caralho, nós vamos sair daqui, nós já vamos cair, mano. Mano, tinha ela em cima, nós entrou. Vamos sair daqui então, não. Eu tô com 3 ficadinhas de alumínio. Ô, aperta, ó. Aperta. Pera aí. Apaga o Bruno. Tá, vai fazendo esse corre aí. Você... Ô, Babi, você tá sem nada? É. Te segurar? Não, eu tô com 3K de alumínio, entendeu? Acho Nossa, que sim, mano, manda. Fudeu, velho. Pior que pra ele conseguir mexer na casa, ele tem que sair e entrar na casa. Bruno, a pele. Ô, a PF, a Pampanha, ó. A PF, a PF. Eu tô te escutando. A pele. A pele? A Kelly. O que é a pele? A Kelly. A Kelly. Pronto, bora pro quebra. Bora pro quebra. A pá, vamos. Nossa, mano. Porra é essa, velho? Caí do serve. Vai tomar no rabo. Bem-vindos à capital. Meus manos armados, todos meus manos andam armados. Enquanto um radinho de parafal. Tem luzes na cidade, isso me lembra o carnaval. Guerra todo dia, bem-vindos à capital. Meus manos armados, todos meus manos andam armados. Enquanto um radinho de parafal. É toda a mente do palhaço, ninguém sabe seu objetivo. Pega o papo agora de bandido na cidade do pecado. Pela metrópole eu tô de giro. Duas Glock no meu carro, bicho. Deixei pedaço na cidade, resto guitarra dos meus inimigos. Capital no porte dos amigos. É toda a mente do palhaço, ninguém sabe seu objetivo. Pega o papo agora. Valeu, Batata. Obrigado pelos 5 subs. Tamo junto. Boa. Que susto, porra. Ruim. Tenta agora de novo. Acho que agora você vai agora conseguir. Agora dá. Isso. Aí você vai em loja, escreve baú, compra e coloca em qualquer lugar aqui do chão. É em loja. Lá embaixo que fica na direita. Baú, mas qual que é isso. Aqui? É qualquer baú. É um que tem negocinho... Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver. Comprei aí. Consigo. Agora eu vou pôr, peraí.